Olá pessoal, estamos aqui mais um papo reto com Zaratini aqui mais uma noite aqui a gente batendo um papo falando sobre política, sobre a situação das mulheres na política e você que está nos ouvindo aí não esquece de curtir, de apertar o sininho para toda vez que você que a gente publicar alguma coisa você ficar sabendo e poder assistir. E hoje eu estou aqui com a Silvinha Forato, nossa pré-candidata. A prefeita de Amparo. A Silvinha é vereadora, foi a vereadora mais votada da cidade de Amparo, né? é professora de ciências humanas na educação básica, mestranda na Unicamp, né? cientista social. E tem um trabalho enorme lá na cidade e está batalhando para ser a próxima prefeita. Amparo nós já governamos três vezes, né? Duas vezes com o César Pagã. Que foi prefeito lá, eleito, reeleito, e depois mais uma vez com o Paulo Miota, o Paulinho Miota. E agora é a vez da Silvinha, é a vez das mulheres. E aí, Silvinha, tudo bem? Oi, deputado, tudo bem? Que alegria estar aqui com vocês. Dá um oi aí para todo mundo que está acompanhando a gente. Eu acho que mais do que nunca é a vez das mulheres, né, deputado. A gente vem numa crescente, a gente vem falando muito sobre a participação de nós mulheres na política e eu tenho acompanhado o seu podcast que já recebeu várias mulheres. Eu fico muito feliz de estar aqui agora também representando a mulherada. E eu acredito que seja uma tendência, e é uma tendência muito importante e justa, né? Porque se somos metade da população, nada mais justo do que a gente estar representando essa população também, né? É isso aí. Nossa, olha, em 2020 foram eleitas 658 prefeitas no Brasil inteiro. Isso foi 11,8% das prefeituras. Ou seja, um número muito baixo. Né? Nós precisamos aumentar essa representação das mulheres. Precisamos de mais mulheres, não na política só, mais mulheres nas prefeituras, no comando das prefeituras. Né? E para nós é um prazer você estar aqui hoje. Né, e a gente acompanha teu o trabalho, né? E esse trabalho te credencia para ser nossa candidata a prefeita lá. E vai ter convenção lá que dia vai ser? Dia 3 agora de agosto, às 9 horas da manhã na Câmara Municipal a nossa convenção para apresentar oficialmente agora para todo Amparo a nossa pré-a nossa candidatura agora, né? Para oficializar Oficializar, apresentar eu... nossos vereadores e vereadoras também, uma chapa cheia de gente incrível, que eu tenho certeza que vai conseguir chacoalhar bastante a cidade de Amparo e trazer muita coisa boa. É isso aí. Silvinha, você fez uma, uma... Como vereadora, você fez um trabalho importante lá, que foi aprovar o ensino obrigatório da Lei Maria da Penha, a lei que protege as mulheres de violência doméstica, de outros tipos de violência também, né? é, não só a doméstica. Né? E essa... Essa, essa aprovação dessa lei não foi nada fácil, porque você conseguiu aprovar e o prefeito vetou. E como é essa... que você derrubou Não, o veto? Como é essa que é essa história, história. É muito aí? interessante, essa história é muito interessante. Porque quando a gente olha uma lei como essa, Zaratini, a gente logo pensa, poxa, é óbvio que todo mundo vai ser a favor, né? Nada mais importante do que começar desde a base, orientando os nossos meninos e meninas sobre as questões atreladas à violência doméstica. Então a gente coloca a lei no plenário para ser votada. E ela é aprovada de forma unânime por todos os vereadores, inclusive foi bem legal porque levantou essa discussão na cidade vários grupos de mulheres é, declarando apoio, né? as professoras também declarando apoio. E aí, essa lei é aprovada. Quando ela chega no gabinete do prefeito, o prefeito veta. Né? Ele alega que envolve a questão orçamentária, eu, como vereadora, não posso fazer isso. Aí a gente apresenta, dizendo que não, não é mais bem assim que funciona. E fica uma discussão. E aí chega o veto na Câmara Municipal. Quando chega o dia de votar o veto, a gente se reúne na Câmara e os vereadores da base, que são a maioria, dizem que vão acompanhar o veto do prefeito, ou seja, que vão contra o meu projeto agora, a favor do veto do prefeito. E eu falo: olha, gente, tento convencê-los nos bastidores, não consigo ali nos bastidores, mas falo: tudo bem, é o direito de vocês. Querem vetar, querem acompanhar o veto do prefeito. Tudo bem, mas quem perde é a população, é a cidade, é a rede municipal de amparo, que poderia ter um projeto incrível sobre Lei Maria da Penha. Aí a gente vai para o plenário. E aí eu faço a defesa do meu projeto, né? ou seja, faço a defesa do voto contrário ao veto do prefeito. E aí o veto é derrubado de forma unânime. Ou seja. Convenci os vereadores ali no plenário, na hora, porque até um pouquinho antes da sessão todo mundo era contra meu projeto. Ali no plenário, com os argumentos que a gente é, apresentou, olhando ali, olho no olho de cada um, junto também da população em plenário, a gente derrubou o veto do prefeito de forma unânime. E qual foi o argumento que você usou assim para ganhar o voto deles? Porque isso eu, é daqueles poucos casos onde normalmente essa você que já está lá. No mandato, já passou quatro anos no mandato, eu já passei um monte de anos. A gente sabe que muita coisa a gente decide no bastidor, não é resolvido sim, ali na votação. Sim. Quando vai para a votação, você mais ou menos já sabe se vai ganhar, se vai perder. Mas nesse caso, você ganhou ali no debate. No debate. Eu acho que o que fortaleceu e o que fez com que a gente conseguisse, de certa forma, ali, comover, convencer os vereadores. Foi primeiro que a gente tem uma Câmara com quatro mulheres vereadoras, né? Então você consegue falar diretamente sobre o que afeta a vida daquelas mulheres. É, a segundo ponto foi que a gente apresentou informações estatísticas, dados sobre violência contra a mulher, sobre o quanto isso é um problema. E depois a gente, eu coloquei a questão mais, eu acho que tensa, né? Porque quando a gente é mulher, o lugar mais perigoso para a gente estar não é a rua. É dentro da própria casa. E eu acho que isso. Pega muito forte nas pessoas. né? Você pensar que o lar, que o lugar que era para ser o principal ponto de aconchego, de calma, de tranquilidade, na verdade, quando você é mulher, é um perigo. Porque os principais casos de violência acontecem dentro de casa. Né? Quando a gente fala de violência doméstica, é óbvio, né? a gente está falando de marido, a gente está falando de familiares. Então, isso eu acho que pegou bastante ali nos vereadores. Eles falam, poxa, como que a gente vai ser contra algo que toca num tema tão sensível? E tão fundamental na vida das pessoas, né? E ali no plenário não teve jeito, eles derrubaram o veto do prefeito, o prefeito deve ter ficado muito bravo <laughs> e a gente saiu vitorioso, né? É. Isso tem sido uma característica do nosso mandato, né, Zaratinha? A gente dialoga muito é, com os vereadores, mesmo os vereadores que estão em partidos super diferentes do nosso, vereadores que estão ali na base do prefeito. Quando a gente senta para conversar, quando a gente está no plenário, eu só vejo vamos fazendo assim, é, é ela tem razão, tem jeito, ó, ela tem, tem razão. Jeito, não. Então, a gente conseguiu estabelecer ali no Legislativo uma troca no sentido de que os vereadores me ouvem, apesar das diferenças políticas. A gente conversa, a gente dialoga, existe essa relação. E eu acho que isso é muito importante da política, porque quando não tem conversa, a democracia acabou. Então, se a gente consegue estabelecer esse diálogo, inclusive com os diferentes, é sinal que a gente avançou bastante para a nossa cidade, inclusive. E você está no primeiro mandato, essa, essa, esse diálogo que você estabeleceu lá, você, você já começou de cara com isso? Qual foi a dificuldade que você teve em relação aos outros vereadores? Você disse que são quatro mulheres e quantos homens? E oito homens. E oito homens. E tem os bolsonaristas lá, né? Como é que funciona esse, essa relação com esse povo aí? Então, acontece um fenômeno muito interessante, né? Poxa, a gente está numa cidade como Amparo, onde o Bolsonaro teve bastante votos, tanto em 2018 quanto em 2022, mas eu acho que quando a gente pensa em política local, em política municipal, as pessoas elas não levam tanto em consideração essas questões é, da polarização. Né? Porque eu tive na minha eleição muita gente que disse: olha, eu sou bolsonarista, eu nem gosto do seu partido, mas eu confio em você. Então, por isso eu votei em você. Eu tenho até amigos, porque quando a cidade é pequena, Zaratine, você convive com todo mundo, né? Então, vários amigos meus, que inclusive são declaradamente bolsonaristas, até brincam. Poxa vida, agora você vai me fazer votar 13 para o executivo também. Então, é, existe essa, essa troca, né? A polarização ela é complicada, ela trouxe bastantes desafios para a gente, mas a gente consegue dialogar apesar da polarização. Eu acho isso interessante, né? E na, na Câmara aconteceu isso. Nos dois primeiros anos, eu estive como primeira secretária, né? numa numa mesa composta por é, MDB, PSDB, é, o, a gente tem o vereador do PL que agora mudou de partido, mas era do PL. Então, assim, todo mundo ali acaba tendo que dialogar ainda mais porque a cidade é pequena. Se a gente começar a brigar com um, brigar com outro, a gente não tem mais nem com quem conversar, porque 68 mil habitantes, né? É uma cidade considerada pequena. Então, é, houve muitos desafios, mas a gente sempre senta, conversa, o olho no olho nunca falha. E existe essa troca, né? Eu acho que quando a gente escuta, o outro automaticamente percebe o exemplo e fala: não, epa, vou escutar um pouquinho também. É isso aí. E Amparo é uma cidade que tem uma característica também muito boa, porque é uma cidade, vamos dizer assim, que te, já experimentou três governos do PT, né? Três governos que mudaram a cidade, que foram várias conquistas que tivemos naqueles três governos. Eu ajudei com umas emendinhas lá. Umas emendonas, né? Acho que o Zaratini foi o deputado mais parceiro desses três, desses três mandatos que a gente teve à frente do executivo. E é engraçado, Zaratini, quando me perguntam, eu lembro que na faculdade me perguntavam muito: Nossa, mas por que você foi para o PT? E eu falo, gente, eu passei a minha infância, a minha adolescência. Numa cidade governada pelo Partido dos Trabalhadores. E eu vi a minha cidade se tornar a melhor cidade para se viver no Brasil. Então, assim foi algo que realmente mudou a minha vida, mudou a vida da minha família, e a gente pôde acompanhar de perto essas mudanças. Né? E isso é a minha experiência pessoal, mas é a experiência de todo mundo que viveu esse momento em Amparo. Hoje, não tem dúvidas de que o César Pagã, que teve dois mandatos, foi o melhor prefeito da história da cidade. Né? O Paulo Miotta fez um governo incrível também. Então, assim, foram 12 anos em que Amparo mudou de cara para melhor. E eu vivenciei isso. E quando a gente vivencia algo, isso se torna muito mais forte dentro da gente. Então, eu falo, eu falo, pessoal, em Amparo não tinha como escolher outro grupo político. Eu quero estar tá junto do melhor prefeito, dos melhores prefeitos que Amparo teve. Eu quero estar tá com o melhor corpo técnico de secretários que Amparo já viu. E isso não é promessa, isso aconteceu, é fato, né? Então é, é algo que é surpreendente e foi uma experiência incrível e eu tenho certeza que ainda tem muito para se fazer para amparo. E o que eu fiquei muito feliz, Aratine, que foi quando a gente começou a falar lá atrás, no ano passado, sobre essa possibilidade né, de eu me candidatar a prefeita, é, essas pessoas retornaram. Essas pessoas que fizeram parte dos 12 anos de governo do PT, dos oito anos do César, dos quatro do Paulo, eles voltaram. Então, esses secretários estão todos hoje escrevendo o um plano de governo comigo. O Paulo Miota, ele fala, e o César também fala disso, ele fala, olha, o seu maior trunfo foi que você conseguiu reunir todas aquelas pessoas dos 12 anos, todas aquelas pessoas que fizeram de Amparo um lugar muito melhor para se viver e eu vejo o César e o Paulo com muito entusiasmo na campanha, né? Empolgadíssimos, empolgadíssimos, é né? O Paulo aí. tem coordenado ah, o plano de governo, o César tem estado comigo na rua, a gente tem fazendo tem, vem fe, vem fazendo vários vídeos juntos, conversando muito. O César tem sido um grande conselheiro. Desde o começo do meu mandato, mas agora de forma mais intensa, né? Porque você sentar com o César Pagã e escutar sobre a experiência dele como prefeito em Amparo é, é uma aula. A cada eu brinco que é uma aula a cada cafezinho, né? É incrível. A gente aprende muito e a gente fica com muita esperança de poder trazer essas pessoas de volta para a Prefeitura de Amparo. Vem cá, você a gente começou falando da mulher na política. tal... E o que, que você está vendo assim, de mais importante para ajudar as mulheres, para fazer com que as mulheres tenham mais direitos na cidade, que elas possam ter mais, melhores condições de vida? O que, que você acha fundamental para as mulheres lá em Amparo? Olha, Zaratini, tem... a gente pode falar de todos os pontos, né? porque a gente transita em todos. Se a gente fala, por exemplo, de conseguir garantir as vagas em creche, porque a gente tem hoje uma demanda reprimida grande de falta de vaga em creche. Se a gente fala de aumentar a vaga em creche, a gente já está falando de direito da mulher, que é a possibilidade da mulher poder ir para o mercado de trabalho, né? Quando a gente olha também as características econômicas de Amparo, a gente percebe que primeiro que tem um boom no setor de serviços, a maior parte está atrelada ao setor de serviços. E quando a gente olha o ranking, as principais atividades que são desenvolvidas hoje no setor de serviços no município, elas estão atreladas a atividades que normalmente são feitas por mulheres. Então, por exemplo, cabeleireiro, manicure. Vendedora de roupa, é, vendedora ambulante de comida, são são trabalhos que tem muitas mulheres executando. Né? Então, quando a gente pensa também na questão da mulher, a gente tem que pensar em dar. Aumentar ainda as possibilidades e as chances de crescimento dessas mulheres dentro da sociedade. Né? Porque você ter autonomia financeira é algo fundamental para você conseguir buscar, inclusive, os seus outros direitos. É difícil da gente conseguir sair de uma situação de violência doméstica, por exemplo, se a gente não tem a nossa questão financeira conquistada. Né? Então, é, é, acho que é um ponto muito importante que vai estar, inclusive, no nosso plano de governo, é prestar atenção nesse pequeno empreendedor. Que é um grupo muito grande dentro de Amparo e que a gente sabe que não existe uma parceria de fato hoje, planejada junto da prefeitura. E a gente precisa incentivar essas pessoas. E boa parte dessas pessoas são mulheres, são mães de famílias. Que estão aí todo dia ralando, ralando para conseguir criar as crianças, para conseguir dar uma vida digna para os seus filhos, que a gente sabe que quando você é mãe é algo fundamental, é o grande lance da sua então vida. Então vai né? ter um foco também para o pequeno empreendedor. No seu Sim. governo, no seu futuro governo, vai ter foco para o pequeno Sim. empreendedor, para ele ter uma oportunidade, né? Sim, com certeza, porque. É, as pessoas elas são, e eu vejo muito isso em Amparo, as pessoas elas são muito criativas, elas têm muita força de vontade. O que muitas vezes falta? A prefeitura apoiar, a prefeitura desenvolver, a prefeitura divulgar, a prefeitura ser parceira mesmo daquele microempresário. Então a gente precisa pensar muito nisso e colocar em prática. Né? O plano de governo ele está levando muito em consideração essas características que a gente tem em Amparo, porque muita gente faz um plano de governo e coloca situações impossíveis. E a gente está trabalhando com o real, a gente está analisando os dados da cidade, é. conversando com a população e criando propostas viáveis e realizáveis também, né? Eu tinha uma impressão, o Silvinha, que, o, que, a, que o Amparo tinha uma indústria forte, porque tem aquela indústria lá de detergente, né? Sei lá, aquela indústria química, né? Tinha, tem indústrias metalúrgicas também. Eu me lembro sempre lá do meu amigo Carnier, que eu quero mandar um abraço para o Carnier, né? Que o irmão dele tem aquela indústria metalúrgica que é uma indústria de ponta, né? Ela é pequena, mas é de ponta, de alta Sim. qualidade. Apesar de que o irmão dele é meio bolsonarista, mas <laughs> ele é nosso, ele é do nosso time. Tipo. Grande Carnier, é, nosso vereador. Nosso vereador. Então, o, o, a minha impressão é que tinha uma indústria lá mais forte. Isso ainda tem? Como é que está Não, essa a gente ainda lá? tem. A gente tem indústrias muito grandes ali e que geram muitos, muitos empregos e que têm uma parceria com a população, inclusive, muito grande, né? Que realizam grandes coisas na cidade que são fundamentais. Mas a gente tem que também caminhar junto com o, microempre... o, micro, o micro, né? microempreendedor. A gente sente que tem uma falta de apoio para essas pessoas, e elas são muitas hoje na cidade de Amparo, né? Então, é claro, as grandes indústrias estão ali, e... mas a gente tem que também pensar no microempresário dentro do desenvolvimento econômico de uma cidade. Né? Legal. E na área da saúde, da educação, como é que você está vendo lá? O que, que dá para fazer em amparo? Nossa, então. Quando a gente estava no governo, Zaratini. Quando nosso grupo político governava Amparo, a gente era referência no programa Saúde da Família. Inclusive, a residência da Unicamp, ela ia para Amparo, os estudantes da Unicamp iam para lá para entender como é que funcionava o programa Saúde da Família. E hoje a gente perdeu tudo isso. Né? Depois, a gente tem 12 anos aí de outros, quase 12, de outros eh, governantes em Amparo, e o programa Saúde da Família ele deixou de ser a prioridade da saúde pública. Então, hoje, a gente vê uma situação onde não tem mais educação permanente dos servidores da saúde. Onde não tem mais aquela valorização dos servidores, né? Do tipo, olha, vocês são os responsáveis por desenvolver o programa Saúde da Família, que é um programa que a gente acredita, que a gente sabe que reduz em 80% as doenças. Não existe mais. Não existe mais um, um. A gente não teve mais um prefeito que vestiu a camisa do SUS e falou, olha esses protocolos que a gente defende, né? Isso sem falar na falta de investimento mesmo. As unidades de saúde basicamente todas hoje precisam urgente de reforma e nem isso foi feito, né? A gente vê um, um abandono dessas pessoas. Quando a gente conversa com servidores da saúde, eles dizem: "Olha, hoje a gente só tem ainda o programa de Saúde da Família na cidade funcionando porque nós estamos resistindo, porque a gente lembra dos protocolos e a gente continua aplicando Mas esses protocolos. Nenhum tipo de revisão, de reciclagem, Não. de modernização, Não. de melhoria? Não. A gente tem um problema dentro da Secretaria de Saúde, logo dentro dela na organização, nas coordenações, nas divisões de tarefa. Tem muito problema de falta de remédio hoje, algo que a gente nunca aqui viu acontecer em, São Paulo, em Amparo. Aqui em São Paulo, sabe como é que é conhecido? Tem as UBS, né? Unidade uhum. Básica de Saúde, tem as que só tem de pirona, <laughs> sabia? Aí... Tem dois tipos, as que só tem de pirona e as que nem de pirona tem. Então, a gente está vivendo uma situação que te, tiveram unidades que nem de pirona estavam tendo também, algo que a gente nunca viu na nossa cidade. Poxa, como que a gente vai de referência no Estado, a gente pode falar até em Brasil, para. Unidades de saúde que não tem mais remédio, né? Para unidade de saúde onde o servidor fala: olha, a gente não consegue mais aplicar o protocolo porque não tem mais o incentivo, não é algo que a Secretaria de Saúde investe, defende. Né? É, houve uma grande terceirização de servidores. Então, se perdeu aquelas características do programa que são muito importantes. A população sente falta. A população fala, poxa, naquele tempo a gente, tinha, é, a gente era acolhido, a gente tinha, tinham mais funcionários, né? é, o protocolo acontecia de fato, então tinham as visitas. Hoje tem unidade de saúde que o agente não consegue fazer visita para a família mais, porque não tem RH, né? não tem pessoa suficiente, não tem carro. Então tem, é, são vários problemas que fazem com que o protocolo não seja seguido e os servidores eles acabam ficando mais frustrados ainda porque eles sabem como deveria ser feito mas muitas vezes eles não têm as condições mínimas de trabalho para executar o programa você estava tá me falando antes da gente começar aqui que tem um fenômeno que aconteceu em várias cidades brasileiras e aconteceu em Amparo também que foi uma redução da população né? no Brasil de forma geral a população aumenta nós estamos tendo redução de natalidade no Brasil e, ao, ao mesmo tempo, estamos tendo um aumento da, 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 do, do tempo de vida das pessoas, né? Quer dizer, as pessoas estão vivendo mais, o que é muito bom, e está diminuindo o número de natalidade. E lá aconteceu de reduzir a população. Reduzi. E como é que você... O que, que isso vai importar num governo, o que, que você acha que isso faz a diferença num governo? Então, é, de, na, quando a gente olha a nível de Brasil, né, 28% das cidades passaram por esse processo. E aí, quando a gente vê as cidades que cresceram, são cidades que a gente chama de cidades polos, né? São cidades que têm uma logística bacana, então tem uma rodovia. Ou são cidades que têm algum centro universitário, né, que tem algum lugar da educação que atrai pessoas, ou também estão atreladas a questões de saúde. Então, um hospital de alta, média, complexidade, que seja referência, foram essas cidades que cresceram. E aí, quando a gente olha para Amparo, a gente fala, cara, é, a gente tem um difícil acesso, as né, nossas rodovias, a gente não está próximo de nenhuma grande rodovia. A gente está próximo, mas as vias de acesso não são grandes rodovias. Aí a gente pensa, para que caminho a gente pode seguir? E algo que a gente tem conversado muito ali, quando a gente está escrevendo o plano de governo, que é algo que a gente quer lutar politicamente por isso, é, por exemplo, para trazer um Instituto Federal para amparo. Fazer de amparo um polo educacional para conseguir driblar essas questões demográficas que foram apresentadas para a gente no último censo, né? Até já deixo aqui para o deputado essa deixa, que é algo que a gente com certeza vai conversar, vai dialogar, que é colocar amparo nesse eixo educacional, por exemplo, trazendo o Instituto Federal, que a gente sabe que é uma possibilidade bem importante, principalmente porque nós estamos falando de um, um governo que vai estar, como já somos próximos do governo federal... O Amparo merecia um Isso. campus universitário, Poxa pô. Poxa, se merecia, não é né? Não? A gente já teve lá atrás, quando o professor Herculano era vereador pelo PT, ele começou uma caminhada para a gente tentar trazer um campus da UFSCar para Amparo, né? Então, a gente tem já esse sonho de se tornar uma referência em educação já há um tempo, até porque a gente está muito perto da Unicamp, que é um baita polo tecnológico, né? a gente está próximo de Bragança, então a gente está próximo, mesmo São Paulo, né? a gente está a 100 quilômetros de São Paulo, então seria um lugar muito legal para a gente conseguir ser um polo educativo mesmo, um polo de pesquisas. A gente tem uma área rural gigante, gigante. Para você ter noção, deputado, a área de amparo é metade da área de Campinas. Em ah, é? território, em tamanho, né? A gente está falando de uma cidade de 68 mil habitantes que tem uma área que é metade da de Campinas, que tem mais de um milhão. Então a gente tem um espaço muito grande, a gente tem uma zona rural muito grande, né? Imagina um Instituto Federal de Ciências Agrárias e Tecnologia em amparo para a gente conseguir desenvolver toda essa área rural, né? E fazer pesquisas nessa área. É um baita lugar. Ó, o presidente Lula lançou 100 novos institutos federais. Sim. Infelizmente não está um amparo na lista. Ainda. Mas o. E com isso nós vamos chegar a 700 institutos Sim. federais, 701 e uns quebrados lá, não me lembro agora. A 700 institutos federais no Brasil. Mas o presidente Lula falou: eu quero chegar em mil. Então, vamos trabalhar, né? vamos fazer uma proposta boa. Tem vários municípios aí que rece vão receber Instituto Federal, os prefeitos não estão muito animados, não. Nós precisamos pegar uma prefeita como você e animar e levar o Instituto Federal para lá, né? Firmar uma parceria e conseguir trazer o Instituto Federal para amparo. Isso é a realização seria a realização de um sonho, né? Exatamente. Isso rejuvenesce a cidade, porque vai atrair jovens para lá, né? sim que é um problema que a gente tem né porque a juventude de Amparo ela acaba indo procurar outras oportunidades em outras cidades a gente tem um fluxo muito grande de jovens saindo de Amparo que vai fazer a universidade fora e acaba ficando então a gente tem que ter uma forma também de conseguir manter essas pessoas na cidade e conseguir também atrair mais gente ali e o Instituto Federal seria incrível tudo bem e lá em, em... hoje em dia o prefeito lá é, é de qual partido é do MDB do MDB do MDB e a disputa lá, ele vai ser candidato à reeleição? Ele é candidato à reeleição, é, ele vem com uma rejeição muito grande na cidade. O prefeito anterior não foi reeleito, ou foi? Foi, foi. foi foram oito anos, PSDB, PSDB, agora quatro anos de MDB. Mas está com rejeição alta. Está com uma rejeição alta, é, a gente foi um mandato de oposição nesses quatro anos, mas eu brinco que a gente foi uma oposição considerada tranquila, porque, como eu disse, eu sou do diálogo, eu sou da conversa, eu vou a insisto né a gente demora para perder a paciência só que várias questões chegaram num ponto tão extremo que a gente teve que se colocar que se posicionar porque foram muitas situações por exemplo a gente tem só para te, te ilustrar uma, uma, uma te apresentar um exemplo o prefeito ele gastou quase 4 milhões em estátua. Estátua do quê? Estátuas, então, era para ser uma, eram para ser estátuas em várias rotatórias da cidade, uma representando o um empresário, outra representando o italiano, a outra era para ser um cavalo. Aí a população criticou, se revoltou. Ele falou: não, então agora vão ser italianos em uma rotatória só. A gente vai mudando. Sim. Até hoje a gente não, ainda e saiu é um mistério. Estátua? Não, não, saiu. não tem estátua. Ainda não tem. Os 4 milhões foram embora. Ainda não tem estátua. E foi algo que chacoalhou toda a cidade, né? Poxa vida, a gente com uma crise financeira na cidade, um problemão orçamentário que a gente teve ano passado por falta de planejamento econômico da gestão e o prefeito comprando status de 4 milhões, né? É, então, é, são situações que a gente tem que se posicionar e tem que se posicionar ao contrário, porque isso é muito grave, né? Demonstra problemas de ordem pública gigantesco e a população tem se desagradado bastante. O mandato e, do Em relação à parceria da prefeitura com o governo federal, você tem visto alguma? A prefeitura entra nos projetos, nos editais do governo federal? Olha, do PAC a gente fez bastante pressão, a gente ficou em cima mesmo. Eles mandaram, é, mas teve uma que foi engraçada, né? O governo federal ele lançou um, um edital. Para Maria da Penha, inclusive, para estruturar as patrulhas Maria da Penha, que a gente tem, inclusive, em amparo na Guarda Municipal, que, inclusive, é bem legal aproveitar e mandar um abraço para o pessoal da Guarda Municipal, para o pessoal da patrulha Maria da Penha também, que fazem um trabalho muito legal na cidade. E aí tinha esse edital do governo federal. E eu abri o edital, eu olhei e falei, nossa, gente, olha, é um edital relativamente simples, dá para fazer. E aí conversei com a secretária na, na época, com o secretário aqui, o secretário lá, ah, não, vai dar para sair, vai dar para sair. Gente, não conseguiram não conseguiram? Não conseguiram se organizar. É incrível. Né? Não sei se teve alguma disputa, alguma, não sei o que aconteceu ali internamente. Eu sei que era um edital relativamente simples que dava para fazer. Não conseguiram se organizar para fazer. Então é isso que a gente coloca, né? O pessoal outro dia eu tava numa entrevista e aí lá na cidade, e aí falaram, olha, o Lula foi o presidente que mais investiu em amparo. E de fato foi. Isso é, são números, são dados. E eu coloquei sim, de fato, mas por que também teve todo esse investimento? Porque durante o governo Lula, quem que estava em amparo? César Pagan e Paulo Miota, com um baita grupo técnico de secretários. Quando abria edital lá em Brasília, o nosso projeto já estava ali encaminhado, já bonitinho, pronto, bem né? feito, pronto para a gente conseguir a verba. Então, assim, foi um combinado. Foi o governo Lula que sempre se estruturou, sempre acolheu e financiou as cidades, e um governo municipal que escrevia projeto que sabia o que estava fazendo e por isso também conquistava essas verbas no governo federal. Então foi um, um combinado que deu muito certo, né? E olha só que coincidência. Agora a gente pode reviver tudo isso. O governo federal é ali estruturado e a gente com uma equipe que consegue de fato disputar esses financiamentos do governo federal. É e os financiamentos são muitos, né? O que falta no Brasil é os prefeitos terem projetos, né? Terem Propostas, se articularem, isso Sim, falta demais. Sim, porque existe uma ideia errada e isso aparece muito em Amparo. Inclusive, o próprio prefeito de Amparo faz muito isso. Né? Eles acham que você conseguir verba no governo federal ou no governo estadual é você bater na porta e pedir dinheiro, pelo amor de Deus. Não é assim que funciona. Você tem que levar um projeto, você tem que levar algo estruturado, analisado, é, que se encaixe né, nas vocações da cidade, que faça sentido. Aí você consegue. Eu tenho certeza que a gente, no Executivo de Amparo, a gente consegue verba com o Lula lá em Brasília e consegue com o Tarcísio aqui também em São Paulo, claro. porque você precisa ter projeto. Exatamente, e tem que abrir as portas. Eu já vi que você é do diálogo com todas as forças políticas, independente de quem seja, você está lá para reivindicar, né? Com certeza. É, acho que, é como eu falei, é o básico da democracia. A gente tem que sentar para conversar. A gente disputa durante a eleição, mas depois que fomos eleitos, a gente precisa sentar e conversar, porque o objetivo principal é o desenvolvimento da cidade, do estado e do país. Silvinha, você é professora, né? Sou professora da, da rede, rede pública estadual. Estadual. E lá educação na cidade. Como é que você vai, o que você vai fazer na área da educação? Então em Amparo a rede municipal ela abrange a creche, a educação infantil e até o quinto ano. O ensino fundamental anos finais e médio. É do governo do Estado. Né? A gente não tem o fundamental nem o médio no, na rede municipal. A gente tem enfrentado um problema muito sério, Zaratini. A gente está falando de uma cidade que não paga o piso do magistério para as professoras. E isso é o mínimo que deveria ser feito. Né? Exato. É, já existe, inclusive, apontamento do Tribunal de Contas para isso. A gente já moveu ações junto ao Ministério Público por conta disso. Mas até agora, Amparo não só não paga como criou uma legislação de um piso próprio, algo totalmente legal, né? Como que uma, uma legislação municipal é, fala contra uma legislação que é federal? Isso é claro. o princípio básico, né, e da legalidade. Mas agora que o governo federal aumentou a verba do Fundeb, Exatamente. Né? Então a transferência para os municípios, ela está aumentando. Né? E vai aumentar ano a ano, né? E aí a gente tem esse jadicar esse problema, né? É, a nossa rede também, assim como a saúde, a rede de ensino municipal, ela sempre foi também referência, principalmente na parte de inclusão. Nós fomos um dos precursores de toda essa questão de segundo professor, é, de fazer avaliação de aluno e a questão dos laudos. E hoje a gente vê vários problemas. Né? Existe, existe um movimento muito forte de mães de crianças autistas na cidade, inclusive aproveitar e mandar um beijão, um abraço para todas elas que lutam com muita força em amparo. E o que elas apresentam para a gente é que a rede municipal hoje ela carrega vários problemas. Por exemplo, é, eles fizeram um movimento que a gente inclusive apresentou para o Ministério Público. Eu tenho a primeira série A, a primeira série B. E aí eu tenho três crianças que precisam de segundo professor na B e duas crianças na A. Ao invés de contratar dois professores para as duas salas, eles pegaram essas duas crianças da A e passaram para a B. A B passou a ter cinco crianças que precisam de segundo professor, cinco crianças com laudo, com dois professores, e a África a com um professor só, para cortar gasto. Incrível, né? Então é um problema gigante. Você coloca todos numa sala só para contratar menos funcionários. Né? E sobrecarrega esse segundo professor também, né? Sobrecarrega o segundo professor. O professor né, da sala acaba também ficando sobrecarregado. Os colegas em volta, porque você precisa. Você não pode colocar todos uma só, ainda mais com o objetivo de reduzir o que eles chamam de gastos. Eu acho um absurdo falar que, é, que a gente gasta em educação, a gente não gasta em educação, a gente investe em educação. Então, eu vejo como uma redução de investimento. Quando você quer cortar o número de funcionários dentro de uma escola, você não está reduzindo gasto, você está reduzindo investimento em educação. E essa demanda reprimida de creche, de vaga de creche, como é que você vê lá? É possível resolver esse problema então, aí? Vocês... No ano de 2021. Porque é uma das metas né, do, do nosso Plano Nacional sim, de Educação, sim. que encerra agora. Nós vamos discutir agora lá na Câmara o novo Plano Nacional de Educação, que começa a contar a partir do ano que vem. Espero que a gente aprove esse ano ainda, mas sem dúvida nenhuma, o atendimento de creche vai ser fundamental fundamental né e a gente em 2022 a gente tinha 205 crianças na fila ou seja 205 famílias que não tinham de colocar suas crianças né e 205 aí 205 famílias famílias né 205 crianças sem creche sem creche e aí tem uma história interessante né é, estão estavam para ser construídas duas creches uma delas no distrito de Três Pontes, e essa creche ela começou a ser construída com verba do FDE, inclusive, a gente ficou super feliz, falou: "Poxa, a gente vai conseguir, né? Talvez mitigar pelo menos esse problema que a gente tem". E essa creche, apesar de já ter começado a ser construída, ela parou. E ela parou porque a prefeitura começou a construção da creche e autorizou também a passagem de cabo elétrico em cima do terreno da creche. Só que você não pode construir uma creche embaixo de cabo elétrico. Só que os cabos elétricos nem estão lá ainda, né? Só que a Sei. prefeitura autorizou os dois. Meu Deus. E aí teve que paralisar a obra da creche. Uma obra que já tinha um dinheiro ali empenhado, que já estava com várias, já estava começando a construção, já tem vários, tinha vários materiais comprados, essa obra parou, porque o cabo de energia vai passar por cima. E a companhia de energia não vai nem dentro. Na verdade não? é um cabo particular de uma empresa só que a prefeitura autorizou os dois, e é aí que a gente fala de como a população paga pela falta de planejamento e responsabilidade da prefeitura, né? Porque essa creche não vai mais sair. E a gente falava, né? Logo que a gente descobriu esse problema, a gente falava, a creche não vai sair, essa creche não vai sair. E a prefeitura falava, não, claro que vai, claro, eles foram segurando até o limite. Hoje a prefeitura já assume que essa creche não vai acontecer. Aí a questão de segurança. Aqui em São Paulo o problema de segurança é muito grave, né? A gente tem aqui na periferia, principalmente, a quantidade de assaltos aumentou muito. E aumentou principalmente o assalto de celular, de pequenos furtos, roubos, né? É, mas que acontece, a mulher vai para o ponto de ônibus pegar um ônibus para trabalhar de manhã cedinho, passa um camarada lá com uma moto. Toma a bolsa dela, toma o celular dela, toma o dinheiro dela. Lá em, em Amparo, como é que está essa situação? Então, a gente não tem grandes índices de violência quando a gente compara, por exemplo, uma cidade sob São Paulo, mas, como São Paulo. Mas a gente tem vários problemas atrelados à violência, inclusive esses pequenos furtos, que são difíceis até da gente contabilizar, né? Muitas vezes eles nem aparecem na estatística. Esses pequenos furtos, esses pequenos furtos é. Passou levou o celular, né? que muitas vezes é um celular caro, que gera um baita problema para a pessoa, mas às vezes não são nem contabilizados quando a gente vai ver as estatísticas de violência. Né? Por isso, às vezes, eu falo, olha, Amparo tem um índice baixo de violência, mas espera aí, que a gente tem essas, essas entrelinhas que muitas vezes não aparecem nos índices. Mas hoje, quando a gente olha para Amparo, Zaratini, o principal problema de violência que a gente tem está atrelado à violência doméstica, principalmente, né? e também... As questões atreladas à violência de crianças e adolescentes. A gente tem problemas gravíssimos relacionados a isso. né? A gente tem ainda muito que se estruturar em Amparo em relação a essas duas é, questões atreladas à segurança. né? Para você ter uma ideia, a gente tem a questão da escuta especializada, que é uma legislação que tem que ser aplicada. Amparo não aplica a escuta especializada como deveria. A gente tem um problema em Amparo muito sério de fluxo. Então, essa criança denuncia que ela foi violentada. E aí? Para onde vai? Que que o que, que acontece? Como se estrutura? Como a assistência se estrutura? A assistência está alinhada com a, com a educação, que está alinhada, por sua vez, com a saúde e com a segurança? Ah, inclusive, no nosso plano de governo, quando a gente fala da parte de segurança, a nossa proposta é ter um comitê permanente para que a gente consiga organizar esse fluxo. Como está a conversa do executivo com as secretarias, nessas né, principais secretarias, assistência, educação, saúde, junto com a Polícia Civil, junto com a GCM, com a polícia militar, como que está o diálogo desses, desses grupos, que quando você tem um caso de, de violência contra a criança, contra o adolescente, de abuso também, você precisa ter diálogo com todos esses, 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 esses seres, esses atores, né? E hoje a gente percebe que tem uma falha nesse fluxo. Todo mundo, quando acontece um caso, é claro que deixa a gente em choque, deixa a gente estarrecido mas tem que ter um protocolo. Precisa ter esse diálogo, essa conversa. E a gente tem uma proposta, inclusive, de Comitê permanente, né? De ter esse comitê permanente de inteligência mesmo dentro da segurança, de você conseguir pensar em protocolos para serem seguidos quando a gente tem esses problemas que é hoje nós, são nossos principais problemas atrelados à violência na cidade. Né. Tem outros também, a gente tem bairros mais distantes que acabam não tendo a mesma atenção das patrulhas, né? Que, por exemplo, o sistema de câmeras não chega até lá. Então a gente tem também essas outras questões, mas o que eu vejo como algo que precisa da nossa atenção máxima do ponto de vista da segurança são os casos de violência contra a mulher e são os casos de violência e abuso contra crianças e adolescentes. Exato. Você sabe que eu tive na China agora e eles fazem muito comitês por bairro, né? Uhum. Esses comitês discutem os problemas do bairro e, inclusive, a parte de segurança. Então, o comitê do bairro ali ele faz uma discussão, ele leva o problema para o governo, né? Fala, olha, aqui nós estamos tendo problema isso, problema aquilo. É roubo, é barulho, é, é incomodação, né? É gente que vai lá fazer um, uma festa, um pancadão. Eu não sei se tem pancadão lá em Amparo. <laughs> Amparo não tem tanto, não. não tem, Mas não? foi legal você colocar isso, que o nosso próprio plano de governo a gente pensa ele regionalizado. A gente pensa nessa, nessa dinâmica de criar programas por regiões da cidade. Né? A princípio eram 10 regiões, agora a gente está dando uma estudadinha para repartir algumas. A região ali do São Dimas é muito grande, a gente acredita que precisa separar. Então serão ali 11, 12 ou 13 regiões que a gente vai criar os nossos programas de governo a partir dessas regiões. E aí nessa dinâmica de você ter uma organização local de bairro, a gente trabalhou durante os governos do César e do Paulo com orçamento participativo. E ele funcionava. De certa forma, a partir dessas divisões. Né? As reuniões aconteciam nos bairros da cidade e a po própria população decidia onde seria feito o investimento. Né? Era passado a quantidade, o valor, e as pessoas discutiam o que seria feito com aquele dinheiro público, onde seria investido. E aí é legal que em vários lugares tem unidade de saúde, tem vários lugares que tem a plaquinha. Essa obra é fruto do orçamento participativo, a população que quis. Bem você bonitinho. vai voltar a reunir o Com povo certeza. no orçamento participativo. Sim, porque é a espinha dorsal do nosso plano de governo está atrelada a essa territorialidade e a esse tipo de participação política também, né? A nossa gestão, ela vai se estruturar a partir dessa, dessa dinâmica de participação popular também. Olha, você sabe que foi aprovado lá no Senado um projeto que é, criminaliza o usuário de droga, né? Então, isso é uma, é uma situação que nós vamos poder ter um aumento do número de pessoas detidas por uso de droga excepcional, se for aprovado na Câmara também esse projeto. E eu imagino que Amparo não está fora do mundo, assim como muitas outras cidades do, do interior também aumentou esse consumo de drogas. Né? E o tráfico, por, principalmente, né? Quer dizer, o tráfico leva ao aumento de consumo, e isso, como é que vocês estão vendo lá no programa de governo? Como é que vocês estão tratando esse assunto que preocupa muito aos pais, às famílias? Como é que vocês estão vendo essa questão? Tem até uma questão, uma, uma história bem legal. Quando o César estava no governo, é, foi feita uma pesquisa em Amparo em relação ao uso de drogas. Né? E aí o César sempre conta essa história para a gente, ele sempre fala sobre essa pesquisa para a gente, porque nela apareceu uma informação muito importante que é de Amparo, mas se aplica para qualquer situação. A, a inserção das pessoas na droga, o né, primeiro contato que as pessoas tiveram com, com, com drogas foi com uma droga legal, que é o álcool, e foi dentro de casa. Foi com o tio, foi com o pai. Ah, experimenta uma cerveja aqui, toma aqui. E a partir disso, a coisa foi perdendo a linha e muitas famílias ficam devastadas por conta desse tema. Né? Foi durante o governo do César que a gente colocou o de por exemplo, ali, né? E a questão do, do, do álcool e das drogas, ela precisa estar inserida, e acho que assim como as, as outras questões atreladas à violência, a gente precisa ter um fluxo de atendimento público, né? A gente precisa conseguir acolher essas famílias, principalmente essas pessoas, porque a gente sabe, né, Zaratini, uma família que tem. Uma pessoa com um problema com, atrelado ao uso de drogas, é, não é só a pessoa que se prejudica, é algo que se estende para todo, todo aquele núcleo familiar. Então, a gente precisa sempre pensar no próprio programa Saúde da Família, em toda a organização do serviço de saúde público, para como a gente vai acolher e buscar soluções para esse problema. Então, precisa ser algo construído de forma é, extremamente planejada e seguindo certinho os protocolos do SUS. Porque tem muita negligência quando a gente pensa nessa área de combate ao uso excessivo de álcool e drogas, inclusive é, de situações que podem virar problemas maiores ainda, né, que pode virar uma internação compulsória, que depois gera mais problema ainda. Então, a gente tem que conseguir estabelecer um Você programa de fato... Identificar a pessoa logo né? e Sim. tentar tirar ela da droga antes que ela... Se torna se to um problema. Exato. Muito a prevenção mais grave, é ainda é né? o maior caminho. E eu vou te falar algo que a gente se preocupa muito e que está incluso no nosso plano de governo: é, por exemplo, a ocupação de espaço público. Porque a partir do momento que você dá coisas para aquela juventude fazer, que você oferece algo para ela fazer, que você consegue garantir esporte, que você consegue garantir lazer de qualidade, que você consegue garantir o espaço público que de fato acolha e receba essas famílias, esses adolescentes, esses jovens, você fecha as portas para esses problemas. Você consegue ocupar aquele espaço para que a gente, para que eles não vão para esse caminho torto, para esse caminho errado que a gente sabe que é um problemaço. né? É, inclusive no nosso plano na parte de educação a gente está trabalhando com a possibilidade de se colocar um céu que está totalmente atrelado um céu com educacional. Um céu educacional, né? Para a gente conseguir oferecer esses espaços de lazer que são tão escassos, principalmente no interior. A gente olha para a nossa juventude ela fica um pouco sem rumo. Chega final de semana, ela fica um pouco sem rumo. São poucas possibilidades de atividades para ela realizar. E o poder público ele tem uma, uma responsabilidade enorme dentro disso. Ele precisa estimular esse tipo de, de situação. Né? E aí o céu é uma possibilidade. Nós tamo, eu, eu conversei com a ministra da Cultura, Margarete Menezes, e ela quer ampliar muito aquele programa Céu das Artes. Uhum. Céu das Artes não é um céu tão grande, com todo equipamento educacional, mas é um, um, um polo de cultura, com auditório, com espaço para teatro, com espaço para cinema. Né? E isso eu já fui em algumas cidades do interior, onde foi construído, lá na época que a Marta Suplicy era ministra da Cultura, né? e isso foi um projeto muito bom. Eu não sei se você já. Já acompanhou algum? Inclusive, a gente tinha em amparo, durante o nosso governo, lá no Jardim São Dimas, uma organização que chamava Fazendo Arte. E toda vez isso, e ela já foi foi deixada de lado pelos outros governantes e já não existe mais, né? Toda vez que você conversa com o pessoal da minha geração, dos 30 e poucos anos, e mesmo o pessoal mais velho, eles lembram com muito carinho porque era mais ou menos uma política parecida. Então tinha aula de dança, tinha aula de música, ali no bairro da região do São Dimas, todo mundo lembra com muito carinho, inclusive saíram pessoas que hoje se destacam na área cultural, né? A gente tem uma quantidade muito grande de músicos que saem de Amparo, a gente tem bailarinos que inclusive já foram dançar fora do Brasil. E todo mundo sente muita saudade desse tipo de política, principalmente na região ali do São Dimas Santa Maria. Eles falam com muita saudade, muito carinho. Então, provavelmente vem a calhar muito para então, a gente. Então a gente pode esperar muita novidade aí. Com certeza. E inovação. Vai apresentar na campanha. E principalmente unir O que foi feito no passado com uma proposta de cidade para o futuro, né? Porque a gente não precisa prometer muito. A gente já fez, mas a gente sabe que dá para fazer muito melhor. Então a gente consegue juntar o novo e a experiência de quem já fez. Bacana, Silvinha, você. Então dia 3 de agosto dia 3 vai de agosto, ser a a, a, a convenção, convenção, do oficializando partido, oficializando a nossa candidatura Não, e nós nossos estamos vereadores. Com quais partidos lá junto? A gente está com o PV, a gente está na nossa federação PT-PV. e PT-PV, PT certo? E vamos levar, vai ter os candidatos, a vereadora, a vereadora. Chapa completa. Vamos ver se a gente elege Com lá certeza. Também. Estamos com um grupo forte de vereadores no dia 3. Todo mundo vai ver essa galera. Então é isso. Silvinha, nós estamos terminando aqui. Eu queria agradecer muito você ter vindo aqui no nosso programa. Isso é uma experiência importante que você traz do interior. Às vezes, assim o pessoal aqui da cidade de São Paulo, da grande São Paulo. Na... Bom, tem muita gente que veio do interior, mas aqui os problemas são de uma magnitude muito grande, né? E às vezes mais difíceis de serem resolvidos. E a gente sabe que no interior é possível uma qualidade de vida melhor para a população, desde que, evidentemente, as prefeituras tenham recursos. Né? E a gente quer ver se, se a gente aumenta cada vez mais os recursos nas prefeituras. O objetivo do governo Lula é esse. Tanto que nessa reforma tributária vai ter. Um... Porque tem alguns municípios que, como tem. Indústrias concentradas, muito fortes, né? é, polo petroquímico, eles têm uma arrecadação fantástica, né? E outros não têm, porque não tem indústria, não tem. Então, lá muito provavelmente vai aumentar a arrecadação com a reforma tributária, porque agora a reforma tributária vai cobrar o imposto no local de consumo e não no local de produção. Então isso vai ser muito bom. Agora, vamos trabalhar. Muito nessa campanha, né? Já estamos trabalhando, fico muito feliz pelo convite, muito obrigada por receber a gente aqui. Mandar um abraço para o pessoal de Amparo e dizer que eu estou muito esperançosa e estou muito animada para a gente voltar a fazer de Amparo a melhor cidade do Brasil para se viver. É isso aí. Quero mandar um abraço também para o Carnier, né, para o meu amigo Edson, que também é nosso presidente do PT, presidente né? Presidente do PT. Quero mandar um abraço para o César Pagan, para o Paulo Miota. É um prazer a gente estar aqui conversando com a Silvinha, que é a nossa pré-candidata e próxima prefeita de amparo. Se Deus quiser e o povo ajudar, vai Amém. dar tudo certo. vai sim. Tá bom? Obrigado, Muito Silvinha. obrigada, Zaratini. Valeu. Valeu.